fucking poetry, fucking roll. O inferno sou eu. O inferno sou eu. Eu, não ninguém. Não sou o que penso de mim, nem o que pensam sobre. Nem tão forte quanto meu espelho, nem tão fraco quanto seu dedo. Nem tão belo quanto minha foto, mas nem tão feio quanto sua imagem. Nem tão terno quanto penso, mas nem tão bruto quanto me imaginas. Não sou tão genial quanto sonho, nem tão estúpido quanto pretendes. E não sou tão bom quanto queria, nem tão mal quanto queres de mim. Sou minha própria história, não aquela que conta de mim. Por preguiça e comodismo, sou minha verdade, não sua mentira. Sou inferno? Ou sou os outros? O poeta e o cão. Agora eu era poeta e tinha um cachorro que sabia francês. Ele latia em línguas estranhas e conhecia diversos clichês. O cão sabia rimar e contar sílabas tônicas dos meus versos. E então éramos felizes, eu e o cachorro, em nossos universos. Mas era um cão danado aquele, e bebia todo o meu bourbon, e comia toda a minha comida e uma caixa inteira de bombom. Um desgraçado aquele cachorro, cheio de sarnas a se coçar. Atirei na sua testa e ele morreu sem nenhum gesto esboçar. E agora eu era poeta e não tinha mais um cachorro por perto. Comia e bebia toda a comida e uísque sem nenhum cão esperto. Mas agora eu era um pobre poeta, sem poesia, um homem sem cão. E atirei na própria cabeça para não suportar a tamanha solidão. Homem barata. Eu não quero ser o herói da classe trabalhadora ou morrer em nome de uma causa dominadora. Não quero ser o herói além de mim e de ninguém, enriquecendo ou morrendo às custas de alguém. Não quero usar a capa, foice, martelo ou armadura, com a estrela no peito de um general da ditadura. Eu não desejo ser chamado pelo sinal do delegado, deixando a cidade à mercê do meu próprio legado. Quero salvar apenas a mim mesmo do meu perigo e ser meu próprio herói e o meu próprio arqui-inimigo. Apenas por um dia deixar de salvar a humanidade, pensando em salvar minha própria individualidade. Sou super, mas nunca serei um herói de brinquedo e escondido atrás da capa de um miserável segredo. Sem asas, casas a sobrevoar com o meu jeito de viver. Apenas homem barata, o anti-herói do sobreviver. A poesia, a razão e a loucura. Ando pensando que existe o caminho certo, que não passa pelos caminhos da salvação. E se ando num caminho é porque não é reto, mas foge da estrada da dor, rua do coração. Poesia não é o destino e o destino não é poesia. E se não existe o caminho definido escrito à mão, ainda nos resta aquilo que empresta algo ao dia. E além de drogas e amores, a poesia e sua razão. Ninguém sente falta do que não enxerga e ouve, e nem sente saudades de algo que nunca houve. Palavra simples e poeta de última instância, que foi amordaçado ainda durante a infância. Há um poeta dentro de todos e poesia dentro de poucos. Afinal, temos todos um tanto de médicos, outro de loucos. Há muito mais doentes do que médicos na modernidade, e nem poesia nem remédios podem curar a humanidade. Poema de 7 faces além da minha. Um dia conheci Carlos, e Carlos, que poderia ser eu mesmo, mas era um outro, que não Mário, nem Oswald, nem da família, e ele me disse: vai, Carlos, vai ser ghost na vida. E eu disse: vai, Carlos, vai se foder na vida. E eu nem sabia para qualquer Carlos eu dizia aquilo, se ao outro ou se a mim mesmo. Afinal, como Carlos também são o Roberto e o Erasmo, e como Carlos também é outro, que não fala com um anjo torto, nem está morto, feito outro Carlos e eu. Um dia conheci Andrade, que não tinha maldade, mas tinha tesão,
E Andrade me disse que se chamasse Raimundo, seu nome seria Solução. E por fim eu disse: vai, Carlos, vai para o mundo ser ghost, na puta que te pariu. Aqueles que sofrem com a dor, todas as horas são a mesma, ou nenhuma. Pessoais, e que ninguém ouse dizer que um dia eu fui poeta, pois eu nunca soube fazer um poema em linha reta. O crucifixo que carrego em meu pescoço é apenas lembrança da minha própria crucificação. O retrato de mulher que carrego em meu bolso é apenas lembrança da minha própria pontificação. Inferno. Não, fugir do inferno nós ainda não podemos, porque o inferno é o melhor que ainda temos. Já pensaram que as palavras são seres vivos e, portanto, também suscetíveis à angústia? E que, angustiadas, as palavras se transformam em poesia? Manual de conduta. Uma crente e seus filhotes, outra santa e seus decotes, e entre uma e a outra puta fiz do ódio minha conduta. Poema de um poeta de merda. Porra, pisei na merda, gritou o poeta maldito. E era de cachorro, estou fudido, não acredito. E outra poesia falando sobre merda se estabelece, sobre a merda que é a vida, que com ela se parece. Não tenho vergonha das minhas profundas rugas, e nem dos restos que sobraram das minhas fugas. Mas se elas não são cicatrizes das guerras perdidas, ao menos são máscaras disfarçando minhas feridas. Aceito agora a dolorosa solidão, que transforma a quase todos em poetas, e suporto a silenciosa dor, que transforma a quase todos em profetas. Dia do lixeiro. Um dia depois do poeta é o dia do lixeiro, e penso quanta ironia existe em tal festeiro, pois se o poeta recolhe a sujeira do terreiro, o outro que acolhe a imundície do primeiro. Bêbado. Eu bebo somente daquilo que me presta, e do que não se pede e nem se empresta, e se beba porque é aquilo que me resta, porque enquanto apagaram as velas no fim da festa. Ditadura. Tenho escrito poesia escondido de mim mesmo, solto as palavras e as deixo ir a torto e a esmo, e assim me livro de meus pesadelos e da loucura, sem conseguir me livrar da minha própria tortura. Herói? Eu tenho tão poucos arqui-inimigos que nem sei se sou o bandido ou herói. Mas aonde andam meus tantos amigos quando a solidão minha mente destrói? Segredos. Existem segredos que nem a mim mesmo eu conto, porque sempre aquele que conta aumenta um ponto. Guardo segredos a mim porque não estou pronto a saber de sentimentos que nem a mim eu aponto. Mar de ratos. Corpos foram lançados ao mar. Seriam piratas sujos ou apenas cadáveres de pobres desesperados marujos que foram expulsos pelos atos imundos que abordaram aquela embarcação quando a tripulação a abandonaram? Fucking poetry, fucking roll. Sangue do meu sangue ou sangue por sangue, olho por dente. Pois recolhemos em baldes o sangue que escorria, junto a pedaços do tempo que por hora decorria. Era sangue do meu sangue o que nas veias corria, seu sangue que agora nas minhas artérias morria. Fui e fui. Digo que fui, e muitas mortes eu morri até agora. E se fui é porque não estou mais aqui nesta hora. E se digo também que fui, é pelo fato de ter sido,
Então eu fui e fui, mas agora estou desaparecido. Fucking poultry. Fucking row. Fascismos. Pessoas que não sabem que são fascistas estão sendo chamadas de fascistas por pessoas que não sabem que são fascistas. Epifanias. Quando jorrastes em meu rosto teus jatos peculiares, pensei comigo nas revelações das perguntas seculares, e de revelação em revelação dos teus gozos milenares, senti a sensação de ser um Deus de formas singulares. Carta aos amantes. Caros amantes, cheguem-se agora perto de mim e escutem o que lhes conto antes do meu fim. O desejo é antigo e a paixão um tanto moderna, mas a lealdade aos amantes é preciosa e eterna. Poema sem vergonha. Pois quero foder-lhe com tanto furor e doçura, e comer-lhe a bunda com tanto ardor e ternura, que todos pensarão que somos crianças brincando, embora sejamos apenas amantes de esperança criando. Segredos 2. Pergunta se um segredo nos torna maiores e te responde que jamais seremos menores. Segredos nos fazem cúmplices das verdades, de acordo com as nossas próprias vontades. O verbo e o verso. E não foi do verbo, mas do verso, que se fez toda a carne do universo. Fraca não é a carne, mas a vontade. E o desejo é o alimento da verdade. Conveniências. Somos diferentes. Eu não finjo que amo ninguém. Não amo e não finge que amo todos ou alguém. E não digo que amo apenas quando me convém. Apenas que não vaze enquanto outra não me vem. Preconceitos contrafeitos. E não me julguem demônio pelos meus feitos, e nem um santo pelos meus defeitos. Não me julguem inocente pelos meus conceitos, e muito menos culpado pelos meus direitos. Não me julguem morto por meus preconceitos, e nem eterno pelos meus contrafeitos. Churrascaria. Ah, sou carne, preciso de sangue, sou poeta afinal. Crianças precisam de leite e eu de proteína animal. Não sou flor que se cheire, planta nem espinho, e há sempre uma churrascaria em meu caminho. Ainda respiro. Eu gosto que pensem que sou desonesto, assim deixam de pensar que eu não presto. E eu gosto que me vejam como diferente, assim não me enxergam como indigente. Enfim, gosto tanto de escutar um suspiro, que ainda assim posso achar que ainda respiro. Medíocres. O que não gosta é de carimbo na testa, de gente que não gosta e nem detesta, daquele que não é gênio e nem imbecil, faz da sua mediocridade um ato hostil. Acredita que ser humano é 0 ou 1 e não vale nada mais do que nenhum. Perdidos na noite. Estamos todos dentro das mesmas noites perdidas, onde todos os gatos são pardos e as gatas fedidas. Todas as mulheres são putas velhas e incompreendidas, são brutas e pardas e velhas, e todas arrependidas. Placebo. A poesia é um mau remédio, droga maldita, maldita droga em que muita gente acredita. Remédio que não cura e droga que não me mata, veneno poderoso que se não mata, maltrata. Placebo de farinha, remédio inócuo sem efeito. Poesia é boa por sua causa, não por seu efeito. Nascem os dias, crescem as horas e morrem as madrugadas. Porteiros da noite matando horas, a tiros de espingardas. Ponteiros atropelam ponteiros, antes da hora morrem as horas. E relógios do tempo porteiros matam segundos antes das horas. Eu queria morar em algum lugar. Tem um quarto vago para alugar.
um terço, um meio ou mesmo um fim onde eu possa morar dentro de mim? Não precisa ter portas nem paredes que possam no sol armar minhas redes. Ao poeta basta um quarto sem janelas, pois que da poesia se abrem todas elas. Eu posso falar ao beijar e beijar ao falar, e apenas quem tem capacidade de calar poderá entender a tamanha dicotomia. E eu agora amo apenas minha poesia, que é a única coisa que pode ensejar ao beijar ao falar e ao falar ao beijar. Nudez e mudez. E então nós ficamos mudos diante de nossos corpos nus, pois perante ouvidos surdos, corpos geram mais que luz. E diante do espetáculo de nudez havia o horror das sujas mentes, e entre desejos puros e a mudez preferimos calar nossas sementes. Eita porra! Fortuna, uma salva de palmas e a outra de tiros de canhão ao bardo. Um morto poeta sobre em folhas amarelas o poema Bastardo, e aos filhos deixa uma herança o poeta apenas por decreto, uma fortuna de poemas escritos em um brutal desejo secreto. Esse e outros poemas publicados na antologia Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Link na descrição. Pais e filhos de pais. E ainda lembro do lugar em que habito. Recordo meu nome e no que acredito. Decorei os números do documento de identidade e não consigo esquecer do quanto tenho de idade. O que esqueço é quanto sofri querendo chegar até as coisas que agora me impedem de pegar. Tomei tanta porrada e tanta mordida em meu rosto, que um dia ainda de tanta dor eu perco o gosto. Tomei tanta rasteira, em tanta queda caí de bruços, que um dia ainda tento sufocar aos meus soluços. Tomei tanto remédio errado e tanto desejo reprimido, que um dia ainda acabo com um frasco de comprimido. Vingança entre poetas. O poeta xingou minha mãe de puta e eu lhe dei uma porrada. Ficamos quites e nos sentamos e tomamos chá com torrada. Afinal, com sangue não se brinca, disse-lhe bebendo chá gelado. E seus miolos se esparramaram feito farelos ao ser atropelado. Ciência. Eu quero tirar a poeira do mundo, mas depois de apenas um segundo, cagar nos seus cantos feito ao imundo e cuspir na cara do imperador fecundo. E quero escarrar no rosto da inocência, depois, diante de toda essa indecência, gozar no inferno sem qualquer maledicência e cortar a língua dos que falam em prudência. Eu te quero, minha cara égua maltratada, tratar a tua sina como precisa ser tratada, e alisar a tua crina com a baba vomitada. Ouvir o teu relincho depois do comichão, te deitar no pasto, na pista e no colchão, e te comer de quatro com as patas no chão. Eu te quero, potra selvagem da estrebaria, te chamar de outra, minha pura montaria, e te foder no estábulo, cheirando porcaria. Metafísica. Citação: o estudo da metafísica consiste em procurar, num quarto escuro, um gato preto que não está lá. Voltaire. Mas não há um gato preto no escuro. Há um gato preto atrás do muro. Na escuridão, todos os gatos são pretos, e atrás dos muros, todos estão presos. Caixa de Pandorga. Eu não guardo desejos na caixa de segredos. Abro a tampa e deixo soltos todos os medos. Guardo na caixa apenas presentes e balas, delícias que não cabem num par de malas. Nas caixas não há males que não possa suportar,
somente prazeres que dos medos podem libertar. Filósofo ou poeta. Minha poesia é apenas mera fotografia, retrato em 3x4 da filosofia. E a minha filosofia, como manda a ciência, é a imagem da poesia, não por coincidência. Por pura verve sou filósofo e sou poeta, e se te serve, sou das ciências o profeta. E não por sorte, mas teimosia e dureza, a filosofia da poesia é a minha natureza. Poetas de rua. Ontem achei um poeta na rua, com uma bolsa cheia de livros caros. Quis trocar com minha poesia, mas ele disse que os dele eram raros. E então segui meu caminho, e ele com sua bolsa cheia de raridades. Nós sabíamos que não poderíamos competir com nossas variedades. Sobre fomes e nomes. Ultimamente tenho sentido muita fome, a voracidade daquele que nunca come. É uma gana imensa que ainda não tem nome, então dou a minha esganação teu sobrenome. Tem horas que eu me sinto tão intenso que escrevo sobrenome por extenso, mas em outras me sinto tão minúsculo que nem o nome eu escrevo maiúsculo. Tudo em nome do rock and roll. Acordara tão triste quanto uma puta sem um gozo noturno, ou um soldado que pisou na merda com seu novo coturno. Ah, nem tão triste feito um carrasco que perdeu seu condenado e prendeu no próprio pescoço a sentença que tinham ordenado. Acordara tão intenso quanto o fogo, e a intensidade era apenas um jogo, tão maldito e tão triste feito um vulcão, escondendo feito saliva em boca de cão. E acordara tão cansado quanto acorda uma criança, bêbado feito uma puta e morto feito a tal esperança. E era maldito feito rock and roll e pesado feito metal. Mas amanhã era triste, feito um blues de noite de Natal. Mas acordara com gosto de merda na língua, bosta na cama, e o cigarro tinha um sabor de derrota e fumaça não é chama. Então chama uma puta, calça a bota do soldado e enforca o carrasco, que preciso apagar a luz, acender a chama e começar o meu churrasco. Assombração. Minha casa é assombrada contra um padre exorcista e acrescenta que é o espírito imundo de um artista. Ora, ora, senhor padre, esqueça seus demônios santos, pois o espírito sujo que aqui habita em todos os cantos é de quem ainda vivo foi arrancado à força o coração. Sou eu, o tal fantasma, a quem chama de assombração. Contrato com o tempo. É preciso encontrar o que foi perdido antes de ser tarde. O caminho é o que esquenta, o que queima e o que arde. Ou antes do que nunca, esquecer o que congela seu coração, transformando em poemas ou belos quadros de decoração. E toda forma de arte é tortura, tempo sem glória. Relembrar é morrer do jeito que conta a história. Pois então que façamos, eu e o tempo, um bom trato, que ele deixe que eu o esqueça, e eu pinto seu retrato. Guernica, dedicado a Pablo Picasso. A minha língua é instrumento que lhe corta e que lhe afaga. É a poesia, minha língua afiada, que lhe sangra feito adaga. Com ela arranco minhas tripas, mas delas não faço coração. Das tripas eu faço cordas e faço armas, mas não decoração. Poder mentiroso. Fui preso por ter em meu poder uma arma letal, e era um caderno de poesias e discos de metal. Eu tinha mesmo um poder que nem conhecia, o poder que a força bruta ainda desconhecia. E o soldado policial gritou-me palavras sem sentido, brandindo a arma e dizendo que eu tinha mentido. Ele nem sabia o quanto o poder também lhe mentia. Então eu chorei por ele e por tudo o que ele sentia.
Aquele que mente também rouba. Fuja dos medrosos tanto quanto dos mentirosos, pois que tanto o medo e a mentira são perigosos. O covarde é um mentiroso e o inverso é verdadeiro. E mentir é a arma de qualquer perverso traiçoeiro. Maior que a mentira do ladrão é o roubo do mentiroso, e maior que a falsidade do perdão, perdoar o falacioso. Tradição e maldição. O que eu queria mesmo era ser poeta, transformando poesia em tradição e contando minhas histórias de dores, de alegria fútil e cruel perdição. Mas ser um poeta é pouco quando a existência é uma eterna contradição, a transformar sonhos em pesadelos e realidade na mais cruel maldição. Mudo, ainda mudo. Eu mudo de assunto, de atitude, ainda mudo. E se não for por nada, que seja ainda por tudo. E eu mudo, não muda a minha forma de falar. E não fico mudo no momento exato de calar. E eu mudo de roupa e ainda fico desnudo. E lhe mostro meu pau e meu saco cabeludo. E fico parado, feito a um tarado, a lhe calar. Então fico surdo por não ter nada a falar. Meu discurso de ódio. Eu não finjo que não sinto ódio. E meu ódio maior é aos fanáticos de todos os tipos, que roubam a beleza, a pureza e a incerteza de todas as coisas. Eu não finjo que não sinto ódio por fanáticos que, por sua natureza, transformam em ódio todas as formas de não se sentir ódio. Desembucho a minha lira e danço pelado, estrebucho minha ira, feito cão atropelado, e canto a minha sina de poeta aniquilado. Bêbado poeta, louco profeta anestesiado, afogando minhas dores, morro asfixiado, e vivo, sobretudo, pela morte sentenciado. Amo da forma que consigo, desamado, morro do jeito que deixam, desarmado, e sobrevivo, morto, assim, desanimado. Fucking poetry, fucking roll. 20 segundos de coragem. Perguntam o que eu faria em segundos de insana coragem e respondo que diante de tão tola e inusitada cabotinagem e perante tal hediondo algoz e seu constrangedor desafio, que jamais cometeria um ato que me colocasse por um fio, e que jamais, nesses segundos tais, eu mataria a confraria, mas que sim, diante de tal audácia, cometeria uma covardia. Epitáfio. Após a minha morte quero a chama e não a terra. É de conhecimento público esse meu último desejo. Portanto, não existirá lugar a lutas nem a guerra sobre aquele que irá chorar enquanto outro berra. Mas também não existirá um lugar, pedaço de concreto, onde estará escrito de minha existência a definição. Portanto, ainda agora defino por meu exclusivo decreto que meu epitáfio terá que ser gravado em seu coração. A justiça do poeta. Jamais abuse da sorte, meu caríssimo amigo, porque embora a infeliz nunca esteja comigo, sempre deixo de ser poeta enquanto homem e estou sempre acordado porquanto dormem. E jamais abuse da minha bondade, companheiro, porque embora não tenha um preço em dinheiro, nunca me esqueço a punhalada de uma traição e sempre cobro a conta enquanto perdem perdão. Fucking poetry, fucking roll. Minha poesia é o sangue de minha alma apunhalada a escorrer. Transubstanciação de dor em rimas e eu estou morto sem morrer. Monstro alimentado por sofrimento, verme alimentado de vida. Amada sem coração, a poesia é uma vampira de almas atrevida.
estancar a hemorragia, parar a sangria ou ainda morro tísico e exangue. Pois devora ela a poesia da minha alma, o desejo, a matéria e o sangue. Pleonasmo. Eu, tolo pequeno poeta, desejei retratar o tesão, comparando a poesia ao prazer no fim do sexo, e com a prepotência típica de um falso artesão, concluí que ambos não têm início, fim ou nexo. Mas o que de fato é o orgasmo? Perguntei eu afinal. Eu mesmo respondi que são a poesia e o orgasmo. O mesmo, sentidos de forma diferente, mas igual. E ousei, portanto, definir a ambos como pleonasmo. Soturnismo. Tenho olhos acostumados à escuridão e a alma acostumada ao sofrimento. Não tenho esperança, nem quero a lembrança, quero apenas o esquecimento. Lúgubre criatura acostumada às pedras, agora meu coração é de cimento. Dores não ardem, flores não cheiram, amores não são apenas tormento. O que sobra a mim, nem de morte eu uso chamar. O que resta é um momento. Resto que não sobra e não é obra do destino, é apenas um sentimento. Depressão é opressão. Afagaram minha tristeza como a de um decrépito, e eu não queria nada, nem à vista, nem a crédito. Afogaram minha angústia como a de um crente, e eu queria só tratar a dor que sentia no dente. Acharam minha depressão ser o desejo de brilho, e eu queria apenas o abraço e o beijo de um filho. Sem tetos. Há pessoas que moram em casas tão grandes que ninguém se encontra, e outras em moradias tão pequenas que ninguém se procura. Há pessoas morando em casas tão imensas que ninguém se enxerga, e outras habitando em casas tão pequenas que ninguém se vê. Há pessoas dentro de casas grandes, pessoas dentro de casas pequenas, e até pessoas em casas invisíveis, todas morando em alguma casa, mas ninguém morando em ninguém. Poema a uma puta de rua. Caminha a passos trôpegos por calçadas balançando a bunda, carregando nas mãos uma sandália branca de barro imunda. Dentro do corpo, litros de esperma e seios doentes e inchados, andando e doendo com a solidão, cortando feito 1000 machados. A direção é o lar, qualquer lugar em que a tristeza lhe abunda. Afinal és puta, meretriz o que chamam de piranha e vagabunda. Mas maldição não é deitar com fedorentos machos bichados. Maldita é a sensação da morte sem estar de olhos fechados. O poeta tinha um doce, e era tão doce o confeito, que parecia até conceito, de tão doce que era o seu efeito, e de tão doce não tinha defeito o doce desse sujeito, e era tão doce que parecia ser feito de poesia, e o doce que era doce, tão doce feito poesia, doce caiu no chão e ficou sujo o dito cujo, e o dito sujo do poeta ficou sem doce e sem poesia, e o poeta, que não era doce, ficou amargo e magro, feito sua poesia. Renegado. Queimaram minha língua por eu falar o que não podia, e não era mentira, nem era verdade, apenas era poesia. Depois acharam que eu era um morto que não fedia. E não era mentira, nem era a verdade, era a poesia. Então pensaram que era falsa a dor que eu sentia. Mas não era mentira, nem verdade, apenas poesia. Por fim, esqueceram quem eu era, quem fora e quem seria. E isso não era mentira, nem verdade, muito menos poesia. Poesia em concerto. Sou poeta, brasileiro por obrigação e desempregado nas horas vagas. E
Como dizia o outro, por força desse destino e de outras pragas, transformei minha poética em trabalho de um jeito mais necessário. Então conserto coisa quebrada e torneira pingando a um aniversário. Torneira pinga, vaso chuveiro, curto na tomada, campainha não toca? Conserto com o poético uso da chave de fenda, do alicate e da broca. O artista rabiscou a parede, o marido não troca a lâmpada nem fusível. Chame o poeta elétrico que resolvo o que posso e também o impossível. O que importa ser um pobre defunto quando lágrimas ainda escorrem? Aprendi que tristes são aqueles que ficam, que saudades causam dores e mortificam. Mas tenho saudades da alegria que senti ao morrer, e a tristeza que causou minha morte há de escorrer. Herdo a tristeza da vida e pergunto: todos são tristes quando morrem? Acendam a chama do crematório, deixem cremar, desfazer em pó a tristeza que teima em queimar. E contem piadas infames sobre a morte e sobre a paixão, depois gargalhem antes de empurrar ao fogo meu caixão. Patamar. É certo que jamais ficaremos juntos no Éden celestial, separados que sempre seremos pelo orgulho bestial. Tampouco estará junto a mim nas alturas do inferno, porque sempre nós estaremos separados pelo eterno. Aos deuses cabe o destino, a mim a perfídia caluniosa. E assim, quando chegar o momento da insídia gloriosa, ainda estaremos separados pela eternidade do nada. Um no primeiro, o outro no último degrau da escada. Acho que vai. Estorvo. Parei de beber, apenas a teus líquidos eu sorvo, e aos teus sólidos, feito trapo sujo, ora absorvo. Agora sou apenas ave de rapina, um mero corvo, que te livra das carniças podres do teu estorvo. E não te incomodes comigo, sou apenas o torvo, que a tua imundície fétida por carência ressorvo. E penso agora comigo nas angústias de um corvo que come a podridão humana e é apenas estorvo. Sou um pervertido, gosto de líquidos femininos escorrendo em mim, urina, melado de gozo e suores de esforços eróticos, líquidos, enfim. Sou pervertido, gozo é gostoso, lambuzando inteiramente meu rosto. Gosto da temperatura e da textura quente, do cheiro e mais do gosto. Pervertido, gozo quando escorre pela minha boca o melado da vagina, acompanhado de jatos quentes e amarelados, jatos salgados de urina. Pervertido, gozo com femininos líquidos de qualquer aspecto ou sabor. Mas o gozo maior é lágrima de tristeza, orgasmo múltiplo de sabor. Destino. Tenho um par de pernas cansadas que caminharam a esmo, durante décadas sem fim, sempre à procura de mim mesmo, e um par de olhos embaçados e míopes procurando enxergar o caminho do sol e das estrelas, onde jamais poderia chegar. Cometo poemas tolos e insanos, mas pecados cometo contra alguém? Meu pecado é ser insano e minha insanidade não ensandece ninguém. Estradas tortas procurando meu destino, mas fugindo de mim mesmo, um andarilho das estrelas ou um lunático sonhador andando a esmo. Aqualung, de subúrbio. Sentado no banco de uma praça, observando a vida e a desgraça, escrevo poemas sem graça, enquanto uma mendiga me abraça. Admiro pernas das meninas e penso em quanto são belas e putas, e desejo porco e lascivo o que tem debaixo daquelas saias curtas. Mas sou poeta e consigo guardar desejos aos meus poemas sujos, e feito a punhetas, masturbo até esporrar no papel os ditos cujos.
Dama da noite, digas com quem sonhas e sonharei contigo ao amanhecer. Contes teus pesadelos que contigo estarei ao reconhecer. O mundo dos sonhos é repleto de desejos e luxúria morta. Então deixe que te encontre nos fundos diante desta porta. Estou debaixo da tua cama, atado aos teus pesadelos profanos. E o que é apenas desejo, transformo em perfeitos atos insanos. Das tuas noites farei morada, em teus sonhos habitarei agora, e nos mais torpes pesadelos eu estarei morto, como quem chora. Supernova, dedicado ao Marcelo Nova, é inspirado após a leitura de Galope no Tempo. Um dia quis ser algo que na escola não se aprende, a coisa tão boa que nem a própria ciência entende. E ter daquilo que nenhum outro homem pretende. Era bom ser bom, mas a justiça nunca foi igualdade. Se ser bom não é tão legal, mais injusta é a maldade. E entre o bem e o mal se faz a mentira da liberdade. E nesta era de foices, martelos e dentes na jugular, penso ainda que de forma claramente irregular, quero continuar a ser o quadrado na forma circular. Este e outros poemas publicados na antologia Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Link na descrição. Ventos impossíveis, ventos improváveis. Citação: o homem pode acreditar no impossível, mas nunca pode acreditar no improvável. Oscar Wilde. Entre o impossível e o improvável, a poesia. Não há limites para o voo das palavras, dos sentidos. Entre o impossível improvável e o improvável impossível, a poesia. Não há fronteiras para os ventos. Qualquer vento é poesia. Qualquer poesia é vento. Improvável? Não. Impossível. Fome. Eu quero lhe foder de 4 ou de 2 patas e feito uma cadela mijona das ruas. Eu quero lhe comer no prato ou na mesa, posta e feito jantar de rico com sobremesa. Eu quero lhe lamber sem nojo de ser um cão, sarnento e feito a um padeiro de fazer de pão. Eu quero lhe morder, chupar sangue da veia, jugular e feito a um vampiro de fazer de ceia. Ausência. Animal serenade. Ando deprimido e obscuro, feito sombra de um burro cansado, cabisbaixo, feito lesma e mal afortunado, feito ao feto abortado. E entre ser a sombra de um asno ou torto igual a um desgraçado, prefiro estar morto, teso e fétido por meus pesadelos derrotado. Quando desapareci feito sombra, ninguém sentiu falta de mim, e quando morri feito um aborto, ninguém pensou ser meu fim. Mas já que eu era morto, obscuro e torto, fui sem jamais ter ido, e ninguém lembrou que eu era, então eu fui sem jamais ter sido. Ponto final. Eu nunca uso vírgulas quando penso, e nunca penso quando uso vírgulas. Penso sem 2 pontos e sem acentuação. Penso sem nenhuma exclamação, e apenas pelos pontos de interrogação são feitos os pensares do meu coração. E penso sem parênteses, aspas ou travessão. Penso sem concordância verbal ou nominal. Nunca uso cedilha, circunflexo, tio, trema, e é da falta de regras feito o meu pensar.
Em meu pensar não existe crase, nem o agudo nem o grave, e do começo do fim de uma frase é que é feito o meu entrave, e sempre em reticências é que acaba o meu pensar. Apenas penso e ponto final. Sinestesia. O gosto amarelo da derrota em lugar do cheiro rubro do desejo do quarto, tateando o lilás na tampa da garrafa da derrota, bebendo o cheiro de parto. Carrego estrelas azuis, da língua do céu, a boca da noite, o gosto amargo. Meu desejo é agora incolor, gosto de podre, as saudades é preta, estrago. Não espero papagaios cor-de-rosa sentados em cadeiras de balanço roxas. Esperar é morrer, esperar é o cinza, e o amarelo é o gosto das tuas coxas. Nomes das cores, nomes das dores, amores incolores, cores sem gosto, cores sem nomes, sem odores. Que nomes tem as rugas meu rosto? A lista. E enforquem a esposa do carrasco, grita o poeta à beira do penhasco, enquanto o ditador de roupa branca permite o palhaços a entrada franca. Que matem o poeta, grita o fingidor, ele é o amigo do amargo e finge a dor, mas é a esposa do carrasco a morrer, antes que ao ditador possa recorrer. Carrasco a sorrir com nacos nos dentes, e o palhaço e o fingidor, belos sorridentes. Há uma orgia no abismo, bacanal de egos, e os surdos mudos guiam a outros cegos. Contemplo do abismo o infame cenário, e de dentro do meu próprio imaginário, admiro a escuridão com olhos de analista, sabendo que sou apenas outro na sua lista. Dia do horror. Pense em um dia com sabor de mortadela, que eu lhe digo que cores tem uma aquarela. É o dia das bruxas, dos porcos e dos loucos, mas um dia torto em que muitos são poucos. E que dia é que nunca começa nem continua? Um dia que é noite e onde a menina anda nua, dentro dessa escuridão caminhando às cegas, que lhe abre as coxas e rasga-lhe as pregas. Então pense em um dia com sabor de esterco, com soldados marchando e fechando o cerco, que lhe mostra cicatriz e cigarro na perna, estendo a mão em busca da criança eterna. Que dia é agora, que parece ontem ou amanhã? Dia de filhos desaparecidos no início da manhã, e de amigos que se curvaram perante o horror. Em que dia estamos, se não no dia do horror? Poesia matutina. Estou parado na esquina, com a mão dentro das calças. Uma mulher arrasta pela calçada uma mala sem alça. E um sujeito bêbado arrota e a chama de vagabunda. Mas eu, que sou poeta legal, apenas olho sua bunda. Aperto meu pau duro e abro o zíper da braguilha. A mulher limpa o catarro da criança maltrapilha. E eu e o bêbado vomitamos nossos nojos na sarjeta, quando a mulher nos pede fogo e a criança gorjeta. Estamos parados na esquina, eu e o tal bêbado imundo. Somos um par de tolos, ele é o poeta e eu o vagabundo. Sujei minhas botas novas e o mendigo a seus chinelos, e a mulher e a criança nunca me pareceram tão belos. Eu não desejo nem a morte nem a dor, mas não quero ser um mártir, santo sem andor. Eu não desejo nem a loucura nem a preguiça, mas não quero ser um herói, morto sem justiça. Eu não desejo nem a fama nem a glória, mas não quero ser escritor, historiador sem história. Eu não posso não poder, e não sou nem quero ser. Eu não quero não querer, e não tenho que não ter. Tenho uma arma sempre apontada à minha cabeça, com o carrasco contando o tempo que a mim resta. Ao clarear o dia, ele proclamará a sua sentença. E enquanto minha mão aniquila aquilo que não presta, ele abaixa seu braço antes que algo lhe aconteça. Morto então estarei, porque coragem não se empresta. E eu não posso não poder, e eu não sou nem quero ser.
E eu não quero não querer e não tenho que não ter. Epitáfio número 3. Citação: a confusão será o meu epitáfio, enquanto rastejo caminhos tortuosos. Ken Crimson, Epitáfio. Não, eu não quero ser poeta em um mundo infestado de egoístas e ser trocado por um par de moedas ou garupas e motociclistas. Não quero ser poeta em um mundo hediondo e sem carinho e ser trocado por um par de botas que carregam a outro caminho. Eu não quero ser homem em um mundo torto e sem qualquer jeito e ser trocado por um par de balas que acabam alojadas em meu peito. Eu não quero ser homem nem poeta num mundo sem nenhuma compaixão e ser trocado por um par de coisas que não cabem dentro do meu caixão. Hacking poetry, fucking roll. Pois é impossível não feder morando num chiqueiro, como não é possível não foder vivendo num puteiro. E se a bosta dos porcos e o perfume das putas, existe também o cheiro dos que perderam as lutas. Putas cheirando a talco e porcos exalando seu cheiro. Nem todos estão mortos num cemitério alcoveiro. A morte é simples, tem cheiro de bunda de criança, mas não há merda e nem cheiro da esperança. É matemática pura, como 4 são 2 mais 2. História que existe o antes, mas nunca o depois. Num mundo de impossibilidades ainda é possível criar a poesia do nada e rimar com o impossível. Ponto B de Barata. Eu transaria com Bukowski, ela disse. E comigo? Perguntei, esquecendo de colocar a interrogação. Com Buck, contigo jamais, disse ela sem usar a exclamação. Não quer foder? De novo eu disse, esquecendo o ponto. Eu quero foder, mas não contigo, ela disse sem colocar vírgula em lugar nenhum. Quer trepar com o carteiro, mas não quer foder com Barata? Disse, mas não sei se afirmando ou perguntando, porque esqueci que ponto usar. Eu não trepo com seres nojentos, disse ela, sem que eu soubesse de quem ela falava. E ficamos ali, entre pontos não colocados e vírgulas esquecidas, nos masturbando mutuamente com o olhar, e gozamos sem ponto final. O medo do espelho. Ontem à noite, ao mirar o espelho, não encontrei meu reflexo. Em que lugar estaria a minha imagem? Ainda penso perplexo. Sinto minha face enrubescer, mas sem o rubor, o espelho reflete. Tento pensar, mas não há uma frase que meu cérebro complete. Estou morto, sou espírito ou sou apenas ninguém? Sou apenas pensamento ou somente reflexo de alguém? Sobre a superfície lisa do espelho, escorro meus dedos, enquanto penso que também o objeto teria seus medos. Receio de refletir tão insignificantes criaturas sem sorte, que precisam reflexo para saber que são apenas morte. Então, sou resto, sou alma ou sou apenas alguém? Somente reflexo ou apenas pensamento de ninguém? Hacking poetry, fucking roll. Ontem à noite nós transamos em escuridão total, e no escuro qualquer tolo é um amante imortal. Mas ontem trepamos em silêncio quase criminoso, porque calado qualquer poeta é um ser libidinoso. E entre orgasmos oníricos, o silêncio e a escuridão, ficamos olhando estrelas mudas diante da solidão. Confissões de um abismo. Há um citador contumaz de Nietzsche. Quando se olha há muito tempo para um abismo, o abismo olha para você. Durante muito tempo eu mirei de perto o abismo, e numa falta absoluta de sentimento e de cinismo, trocamos de lugar durante o resto da eternidade. E eu era agora o abismo, e ele a minha perenidade.
Pinturas. Arregace as mangas e mostre seus dedos. Unhas pintadas, não rasgue os seus medos. Abaixe a calcinha e mostre a sua saudade. Cabelos pintados, não mostram a maldade. Abra as pernas e mostre sua profundeza. Buceta depilada não esconde a sua tristeza. Abra a boca e vomite aquilo que lhe dou. Boca fechada não lhe mostra o que eu sou. Poema Temporão. Que tolice ser poeta depois dos 60. Pensei em Quintana, poeta até os 80. E justo eu, poeta desde a escola primária, exterminei a poesia e de forma sumária. Num mundo de tanta doença e vaidade, já não existe poesia, apenas a maldade. No tempo de máscaras e inócuas vacinas, poesia é morte e palavras são assassinas. Carta aos filhos. Ah, filhos meus, saídos do meu escroto, não joguem minha memória no esgoto e não imputem a mim aquilo que não tenho, já que essas culpas, no lugar de onde venham, são desculpas para a sua pura incompetência. Então tenho a certeza e a paz na consciência. Filhos de 2, netos de 4 e assim segue, e se a matemática não erra, nada me persegue. Ah, queridos de quem limpei as bossas e que agora a mim tornam-se de costas, chamam um bandido de pai e pedem uma madeira, e pensam que sou eu, mero ditador de cadeira. Filhos que aos livros entreguei e não chaves, esquecem por desamor de seus atos mais graves. Não façam o que não querem que lhes seja feito, foi uma lição que ensinei do meu estúpido jeito. Que o trair, o roubar e o mentir são coisas parecidas e que a lealdade e verdade não podem ser esquecidas. Quando chegar ao fim o trabalho da morte começado em meu nascimento, desejo que minha carcaça inerte não seja jogada em sepultura de cimento. Quero as chamas e o calor, quero que desfaça em chamas aquilo que sobrar. Não quero que ainda depois da morte ter alguém a minhas despesas cobrar. Comprem litros de sinar, garrafas de cachaça e contratem as melhores putas. Bebam, trepem e comemorem a libertação de uma alma repleta de suas lutas. Comemorem a existência e, poetas, saibam que alcancei a poesia dos poemas. E não chorem afinal, porque lágrimas são feitas ao orgasmo e aos problemas. Quero fogo, não a água, ar ou a terra. Quero o calor dos braços das chamas, um calor de abraços que jamais encontrei em outros braços, leitos ou camas. Quente, feito inferno, quero abrasar minha carcaça até sobrar apenas a poeira, sem estátuas e túmulos ornados de santos com jeito de pinguim de geladeira. Atendam meu pedido, saciem meu desejo, atordoada e confusa trilha sonora. E não quero nenhuma oração santa ou coroas e flores, pois minha alma ignora. Jamais encaminhem a nenhum senhor meu espírito, porque conheço o caminho. E nunca chorem, porque finalmente cumprirei meu desejo de não estar sozinho. Depois do fim. Depois do fim da novela, depois do fim do filme, depois do fim do espetáculo, depois do fim do livro, depois do fim da história, depois do fim da conversa, depois do fim de semana, depois do fim do mês, depois do fim do ano, depois do fim dos tempos, depois do fim do mundo, depois do fim de tudo, depois do fim de mim. Fucking poetry, fucking roll. Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Antologia poética de Barata Sicheto. Percorre desde 1978 até 2023. Esta antologia é um mergulho em 45 anos de arte poética. Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor não é apenas um livro, é um legado para os amantes da poesia.
Esse e outros poemas publicados na antologia Memórias Arrependidas de um Poeta Sem Pudor. Link na descrição.